Olá, meus amores! Hoje eu vim trazendo um chá para você que me pediu no canal, que está grávida, que não pode tomar qualquer chá e está precisando de um chá para aumentar a imunidade. Para você também que pediu para sua mãezinha, que está acima de 80 anos e que não pode tomar chá de qualquer erva por causa da idade. Então, eu trouxe um chá hoje, duas ervas que eu amo, que são excelentes para a saúde e que qualquer pessoa pode tomar: crianças, mulheres grávidas, mulheres que estão amamentando, pessoas acima de 80 anos. São remédios simples, fáceis de fazer, são excelentes para o corpo, são estimulantes, fortalece o nosso sistema imunológico, é excelente porque são anti-inflamatórios, acaba com dores no corpo, inflamações do corpo, dores de cabeça, insônia, estresse, ansiedade. São várias coisas, são vários benefícios que essas duas ervas trazem. Bom, eu estou falando do capim-cidreiro, capim-limão, que muita gente conhece também como capim-santo, e a erva doce. A erva doce é essa aqui, não é o funcho, tá, gente? É diferente. Eu vou deixar até um vídeo aqui da descrição para você, que tem muita gente que confunde, acha que erva doce é a mesma coisa que funcho. Eu já vi em alguns lugares escrito erva doce ou funcho. Não existe. Ou é erva doce ou é funcho. Os dois não são uma erva só, não. Vou nesse vídeo aqui eu mostro tanta diferença da flor, como das folhas, e até o chá fica diferente da erva doce e do funcho, são diferentes, até o modo do chá fica diferente, tá bom? Então é erva doce, não é funcho, e capim-limão. Esse aqui qualquer pessoa pode tomar. Crianças, é só você dividir a dose. Por exemplo, eu vou explicar aqui como vai tomar, que vai ser duas vezes ao dia uma dose. Criança pode tomar duas vezes ao dia, mas a metade das xícaras de café. Em vez de dar nesta xícara aqui, dá na xícara de cafezinho, se for crianças pequenas. Ok? Vamos lá então fazer os nossos chás. Você vai usar 1 litro de água, vai colocar 1 litro de água para ferver no seu fogão ou na sua chaleira. Vai colocar 2 colheres das sementes de erva doce primeiro, tá? Ferver já com as 2 colheres de semente. Tanto faz, pode colocar depois que a água ferver ou pode colocar antes, assim como coloquei agora, não tem problema não. A erva doce, a semente dela pode ser colocada junto com a água, porque ela vai ter que ferver uns 5 minutos. Assim que ferver, então, eu volto com você, ok? Ferveu 5 minutos, você desliga o fogo para você colocar o capim-limão. Porque se você estiver fazendo na chaleira como eu estou fazendo, se você colocar o capim-limão fervendo, vai entornar, tá bom? Agora se você estiver fazendo no fogão, se tiver jeito aí de colocar ele no tornado, não precisa nem de apagar o fogo, não, porque eu vou deixar aqui mais 30 segundos com o capim-limão. 2 colheres de sopa é suficiente. É 2 de erva doce e 2 de capim-limão. Eu amo esse chá. Agora deixa eu ferver mais 30 segundos, até o cheirinho me faz bem. Eu amo chá. Ferveu 30 segundos, desliga o fogo e deixa esfriar. Assim que esfriar, eu volto com você. Assim que você vê que esfriou um pouco, você já pode coar a primeira dose. Divide essa porção em 2 doses. Vai dar menos de 1 litro porque você ferveu durante 5 minutos, então a água seca um pouco. Então você vai dividir em 2 doses. Você pode tomar esse chá durante 7 dias seguidos. Quando fizer 8 dias, não precisa mais tomar 2 xícaras ao dia. Você pode tomar uma dose só de 24 horas. Se você tomou às 7 horas da manhã e às 19 horas, às 7 horas da noite, você mantém então até a noite, às 7 horas da noite, tá bom? Todos os dias, às 19 horas, você toma seu chá. Ou pode ser às 20 horas ou às 22 horas, mas de preferência no horário que você escolheu durante os 7 dias, é para manter uma dose ao dia no mesmo horário. Ok? Essa é a minha dica de hoje para você. Você que está grávida, pode tomar, porque tanto a erva doce como capim-limão não faz mal para mulheres grávidas. E também acima de 80 anos também. Eu vi algumas pessoas no comentário perguntando, porque tinha mamãe com 80 anos, e não é qualquer erva que uma pessoa acima de 80 anos pode usar. Mas essas duas aqui pode usar e pode ficar tranquila que ela não faz cair a pressão, não faz você desmaiar, ficar fraco, nada disso. Ela fortalece a pressão arterial, é um excelente anti-inflamatório, acaba com dores, com febre, com reumatismo, resfriado, virose, ajuda a combater os vírus também, porque ela aumenta a imunidade, ela fortalece o sistema imunológico. São excelentes remédios que pode dar para adultos e para crianças. Tá aí
duas ervas que crianças podem tomar tranquilamente, ok? Por isso eu resolvi trazer o chá de erva doce, capim e limão, porque são duas ervas que não faz mal para ninguém, nem para mulheres graves, nem para idade, nem para criança, e que é difícil isso acontecer. Então são duas ervas abençoadas por Deus que qualquer pessoa que estiver precisando pode tomar, ok? Tá aí então a minha dica de hoje para você, chá de capim e limão com erva doce. Espero que você tenha gostado, além de ser um chá gostoso, não precisa nem de adoçar, porque já é docinho, tá bom? Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por ter assistido mais um dos meus vídeos, ter deixado entrar dentro da sua casa com mais um vídeo. Fiquem com Deus! Beijos! Tchau, tchau! A receita de hoje é um antibiótico natural que você vai fazer dentro da sua casa. Ele é muito fácil de fazer, você vai usar apenas dois ingredientes e ele acaba e previne qualquer tipo de infecção. Ele é ótimo para quem tem problemas respiratórios, para quem tem anemia falciforme, para quem está com feridas no corpo, sofreu algum tipo de queimadura, é um excelente antibiótico e é muito fácil de fazer. Nós temos costume de falar que é o antibiótico de ouro, o antibiótico dourado. Além de ficar bonito, fica gostoso e fácil de tomar. Vou chegar a câmera aqui para pertinho para você aprender passo a passo, ok? Um dos ingredientes é açafrão. Coloquei esses três potes para você ver como fica. Este aqui é açafrão em raiz. É o melhor que tem. Quando você tritura ele, ele fica assim, desta cor. Quando você compra no mercado já triturado, é dessa cor. É claro que tem mistura, por isso está a cor diferente. Isso aqui é açafrão puro. Pedaços de raízes, tá vendo? Raiz do próprio açafrão. Então, muito melhor é você comprar a raiz, mas se caso você não achar, você faz com esta aqui mesmo, tá? Então, se você quiser comprar assim, pode comprar. Aí você coloca, então, mais quantidade, porque ele é mais fraco. Agora, se for esse aqui, você vai usar em cada 100 gramas de mel, uma colher de sopa. É o que eu vou fazer agora, tá bom? Vou voltar para o liquidificador. Para separar aqui uma colher para você saber. Olha bem. Na mesma vasilha eu tirei e coloquei no liquidificador um pouco e separei uma colher. Se for puro, é uma colher de sopa. Somente isso para cada 100 ml de mel. Este mel aqui é orgânico, tá? Você pode comprar de qualquer marca que seja orgânico. Agora, se você também não encontrar do orgânico, você compra do que você achar. Mas o melhor é o orgânico, tá? Ele é um pouco mais caro, mas em compensação o resultado é muito melhor. Bom, é só você colocar em um pote, pode ser um pote igual este mesmo, pode ser de outro tipo, não tem problema. Eu vou colocar aqui 100 ml de mel. Esse pote aqui, cheio, é 200 ml. E esse aqui que eu tô colocando mel é de 500 ml. Esse é de 500 ml e essa quantidade aqui é 100 ml. Então, o que você vai fazer? Você vai misturar bem misturado. Com certeza o outro vai ficar mais grosso, tá? Por causa do produto que tem no meio ali pra ficar daquela cor. Não tem problema, não. Você viu que eu triturei? Nem triturei tão bem, mas não tem problema. O açafrão aqui agora, quando ele bater no estômago, ele vai dissolver. Isso aqui é um antibiótico. Se você quiser fazer com vidro todo de uma vez, você pode fazer, não tem problema não, tá? Se você quiser fazer o vidro todo, isso aqui é 500 ml. Mas eu quero fazer apenas de 100. Prefiro fazer assim, ó, menos 100. Quando acabar, eu faço de novo. O que que vai acontecer? Agora eu vou tampar este pote, depois misturar bem misturado. Tampa o pote. E deixe passar no mínimo 24 horas. O bom é depois de 3 dias você começar a tomar. Mas no caso, se você tiver com muita necessidade, precisando agora desse antibiótico urgente, então você deixa passar pelo menos 24 horas. Aí você vai me perguntar assim, nos comentários, e se eu quiser tomar na hora? Pode tomar, só que o resultado não vai ser o mesmo que vai acontecer depois de 24 horas. Porque o açafrão com mel vai sofrer nessa transformação e vai virar aí realmente um antibiótico. É para qualquer tipo de resfriados, ok? Eu coloquei aqui para você ver colher de sobremesa, colher de chá e colher de café. Para você não ficar em dúvida de qual é a colher, tá?
E a de sopa é essa aqui que nós estamos usando no mel. Tá vendo a diferença? Sobremesa, chá e de café. Você vai usar para tomar no dia colher de sobremesa. Agora, se você não tiver nenhuma colher de sobremesa em casa, você toma, pega duas de chá, tá bom? Vê tomar uma. Mas no caso aqui é uma colher de sobremesa. No primeiro dia, você vai tomar de 6 em 6 horas. Uma colher assim, de 6 em 6 horas. No segundo dia, você vai tomar uma colher assim de 8 em 8 horas. Agora, no terceiro dia, você já vai passar a tomar uma colher assim de 12 em 12 horas, até você ficar bom, tá? Quando você estiver bom, completamente bom e quer manter a saúde, aí você toma uma dessa por dia, ou seja, de 24 em 24 horas. Você pode fazer a quantidade de mel que você quiser. Eu fiz agora com apenas 100 ml. Uma colher de sopa de açafrão. Se você quiser fazer para ter em casa, para tomar todos os dias, você pode. É só tomar uma colher dessa por dia de 24 em 24 horas, ou seja, uma vez ao dia. Pode ser pela manhã, pode ser no meio-dia, pode ser à noite, não tem problema. Você escolhe um horário para tomar uma dessa ao dia. Aí você fala: "Ah, mas eu queria fazer muito." Pode fazer. Aqui nesse pote são meio litro, 500 ml, mas você pode fazer com meio litro, você pode fazer com 1 litro. Aí o que que acontece? Cada 100 gramas, uma colher de sopa de açafrão. Se você fizer com 1 litro de mel, você vai precisar de 10 colheres de sopa de açafrão, entendeu? Se for 500 ml, você vai precisar de 5 colheres de sopa de açafrão. Então, cada 100 ml ou cada 100 gramas de mel, você vai usar uma colher de sopa de açafrão, ok? Agora, para tomar, é a colher de sobremesa, não é a colher de sopa. Quando você for tomar, é a colher de sobremesa. No primeiro dia, de 6 em 6 horas. No segundo dia, de 8 em 8 horas. No terceiro dia, de 12 em 12 horas, até acabar a infecção, a anemia, os problemas respiratórios. Quando você vê que está normal, aí você mantém uma por dia, se você quiser, para continuar saudável. Ok? Deu para entender bem? Essa foi a minha dica de hoje para você, antibiótico dourado, antibiótico de ouro, um excelente remédio natural que só vai te trazer benefícios, tá bom? Espero que você tenha gostado. Fique com Deus. Beijos. Tchau, tchau.